Está no ar mais uma edição do Dois Cliques, a seleção semanal que traz dicas de programas, games, jogos online e aplicativos para Windows 8 que foram destaque no Baixa Aqui nos últimos dias. Confira a seleção desta semana. Como sempre, o Dois Cliques começa com dicas de softwares e um destaque desta semana é o Driver Booster da IoBit. A ferramenta verifica se há algum driver desatualizado em seu computador. Caso encontre algum componente de hardware que precise ser atualizado, o Driver Booster baixa e instala as atualizações. E o melhor é que o programa faz tudo a partir de um único clique. Nossa segunda dica de programa desta semana é o Decrap, que desinstala os aplicativos previamente adicionados ao Windows quando se compra um computador novo. Este software faz uma limpeza tão grande que é preciso cuidado ao utilizá-lo para não acabar com o computador completamente zerado. Decrap pode ser utilizado no modo automático ou no manual. Neste último caso, você observa uma extensa lista de aplicativos e escolhe quais devem ser removidos. Esta edição do Dois Cliques destaca também o BearShare, um dos compartilhadores de arquivos mais populares foi atualizado e está ainda melhor, com visual totalmente renovado. Agora, o programa facilita a navegação pela sua biblioteca e se integra ao iPod e outros dispositivos portáteis. Outras novidades incluem reprodução de vídeos em HD, criação rápida de playlists e um sistema de rede social para que você adicione amigos para facilitar o envio e o recebimento de arquivos. Temos mais uma dica de programa neste Dois Cliques. Trata-se do WX Memory Optimizer, que ajuda você a recuperar memória RAM. Para isso, o software faz uma varredura pelos processos abertos e reduz os recursos utilizados por eles. Ressaltamos que, em alguns casos, a melhora é apenas temporária, pois um processo pode exigir mais memória novamente para funcionar. Um detalhe é que o WX Memory Optimizer está traduzido para o português. A seleção de jogos deste Dois Cliques começa com Company of Heroes 2, que finalmente chegou à sua fase Open Beta para que qualquer jogador conheça o título. O novo capítulo da série tem novos frontes de batalha, novos protagonistas e novas tecnologias, mas mantém a jogabilidade que mistura estratégia com multiplayer competitivo. E claro, tudo com visual cinematográfico. Company of Heroes 2 deve ser baixado pelo Steam. Na descrição deste vídeo, você encontra um link que explica tudo o que você deve fazer para baixar o game. Depois de um longo período de testes abertos, Marvel Heroes finalmente foi lançado oficialmente. E o melhor é que o título é gratuito. Neste MMO, o objetivo do jogador é controlar os heróis dos quadrinhos Marvel e enfrentar seus arqui-inimigos que fugiram de uma prisão de segurança máxima e agora estão sob o comando do Dr. Destino. Este game foi idealizado pelo mesmo criador dos dois primeiros jogos da franquia Diablo. Blood Bowl StarCoach é uma clássica franquia do final da década de 80 que traz partidas de futebol americano sangrentas disputadas por humanos, anões, orcs, elfos e muitos outros monstros. O futebol americano já é um esporte ríspido, mas Blood Bowl StarCoach leva a violência a outro nível. Este jogo também deve ser baixado pelo Steam, portanto acesse o link que está na descrição para saber como fazer o download. O Dois Cliques não deixa na mão quem prefere joguinhos online. A primeira dica desta semana é Superstar Racing. Você cria seu piloto e pode convidar amigos para montar sua própria equipe. Também é possível aprimorar seu carro para disputar corridas com outros jogadores. O objetivo é se tornar uma super estrela do automobilismo. Para isso, você deve melhorar sua experiência nas pistas. Orange FPS, como o nome sugere, é um jogo de tiro em primeira pessoa gratuito, com ritmo acelerado e que pode ser jogado em multi ou single player. Tudo o que você precisa fazer para jogar é criar um nome de usuário e uma senha e partir para os combates contra outros jogadores ou contra bots do jogo. Além das batalhas frenéticas, Orange FPS se destaca pelos ótimos gráficos 3D. Para quem usa o Windows 8, a primeira dica desta semana é o Bing Translator, aplicativo da Microsoft para a tradução de palavras, frases e textos inteiros. Um destaque é a possibilidade de fazer traduções em tempo real de qualquer texto capturado por uma câmera. O Bing Translator também reproduz em áudio todos os textos inseridos no aplicativo. Ao todo, o programa oferece tradução para mais de 40 idiomas diferentes.
O Artistry é um aplicativo que permite adicionar diversos efeitos em qualquer imagem. O destaque do programa é a sua simplicidade de uso. Você só precisa selecionar uma imagem e escolher um dos filtros disponibilizados. Dependendo da sua escolha, o Artistry oferece opções de configuração, como espessura das linhas, para que a edição fique mais caprichada. Outro destaque é a possibilidade de aplicar o mesmo efeito em várias imagens. O Dois Cliques desta semana termina com a recomendação da versão para Windows 8 de Angry Birds Star Wars, a aventura mais recente dos pássaros mais insanos do mundo dos games. O jogo já conta com versões para várias plataformas e estreia agora no Windows 8. Angry Birds Star Wars é um jogo pago que custa $4.99, mas é possível baixar uma versão de avaliação pela Windows Store. Esta foi mais uma edição do Dois Cliques. Confira também o link na descrição deste vídeo e até a próxima semana.